Salve, rapaziada! Hoje estou aqui em BC, Balneário, Praia Central, Avenida Atlântica. Tá eu, tá o parceiro Rafa ali, ó. E o Sandro. Dá um salve aí, pô! É nóis! Vamos dar aquele rolezinho, vamos lá na Interpraia agora. Vou mostrar aquele rolezinho de bike. Vamos longe, vamos mandar quilômetros agora. Falou, galera! Pessoal, estamos aqui na Barra Sul. Chega a suar. Olha que diazão hoje, olha esses super carros. Top. Olha esse zapi. Pessoal, chegamos aqui na Barra Sul. Olha lá, pessoal, o restaurante lá, flutuante, que eles vão fazer, a balada flutuante. Que da hora. Barco pirata. Civilizada que quiser dar um rolê de barco, só vim aqui na Barra Sul. Tem os barcos pirata aí, as aventuras. Adulto 65, criança 32, de 6 a 12 anos e senhor R$32. Pessoal, olha esse sol. O sol tá muito quente hoje aqui. Tá excelente pra pegar uma praia. E aí, pessoal, fazendo a travessia agora de bike. Parceiro ali com a gira dele ali, o Sandro e o Rafael lá no fundo. É isso aí, gurizada. Topzera. Chega, tô suando. Acostumado a andar só de carro, mano. Valeu. Chega o elevador, pessoal. Mas antes, olha essa vista. Topzera. Olha a curva que essa praia faz. Aí, ó, rapaziada, não esquecendo de mostrar as bikes aqui. Eu tô com a Colle, o Rafa tá com a Audax, topzera aí, ó. E o Sandro com a Gils. Olha só a bike do cara, que topzera aí, mano. Dá um salve aí, parceiro. É nóis. Primeiro morro concluído, pessoal. O coração tá saindo pela boca. Cê é louco. Olha só. Capinha querendo voar. Só logo no começo aqui da Interpraia, não esquecendo de mostrar pra vocês aí. Balada gitana, longe. Chega só nesse carro. Aqui é um restaurante, pessoal. Guindaste sobe, o pessoal nas cadeirinhas ali. Eles ficam lá em cima comendo, bebendo, tá ligado? Pegando a visão ali de Balneário, nas alturas. Olha só. Olha o super carro. Antigo. Pessoal, chegamos no primeiro mirante. Gurizada tirando foto aí. Ui, olha só essa vista.
topzera. Visão de balneário aí, ó. Ilha das Cabras. Casinho da hora. Olha esse iate, mano. Pessoal, descendo a ladeirona da Praia de Laranjeiras. Olha só. Olha que da hora esses bondinhos aí. Bondinho lá da Barra Sul vem parar aqui. Galera curte de tarde. Antes de fechar tem que ir embora. Olha o parceiro batendo no fundo da bike aqui. Estacionamento. Vamos seguir reto. Passando a entrada de Laranjeiras. Sentido Mirantes do Estaleirinho agora. E aí, pessoal? Falei com a mulher ali, ela deixou a gente pegar uma ducha. Pegar aquela ducha, né? Vai refrescar. Misericórdia, mano. Meu. E água gelada, velho. Eu reclamando do calor. Chega, ó, chega, sai salgado, mano. O suor. Meu Deus do céu. Deixa eu ver se tem alguma coisa no bolso. Tem nada. Pegar aquele banho, né? Meu Deus. Água mineral. Valeu, rapaziada. E aí, pessoal. Vamos subir. Chegamos aqui no Mirante de Taquarinhas. Balneário Camboriú. Não aguento mais subir ladeira, mano. Só vou mostrar a vista pra vocês aqui. Olha essa vista, que top. Galera toda tirando foto aí, dando aquela moral. Tem um pessoal na praia aqui. É a única praia aqui que não tem salva-vidas. É a praia da Caixa Econômica Federal. Praia do Estaleirinho. Olha essas pedras, que lindo. Ali tá o Canto do Santinho. Já fiz o vídeo aí no canal. Lá naquelas pedras lá. Só procurar aí Canto do Santinho, canal do Max, que vocês vão achar aí. Gurizada aí que gosta de tirar foto com moto, fazer vídeo pro YouTube, TikTok, Instagram. Olha essa moto, mano. Top. Rapaziada, tudo aí. Ali tá a tal da pedra rachada. Olha essa nave, mano. F800 Falco XRE. E aí, pessoal, pedra rachada. Finalzinho de tarde, 5 horas da tarde. Pisada aí de moto. E lá vamos nós. Bora, Rafael. Dá uma paradinha ali pra falar com o parceiro Wakanda. O YouTube. Paulão Wakanda. Só procurar aí, rapaziada, no YouTube. Vai encontrar o canal dele lá. O cara é o salva-vidas de IPC e região. Olha só, rapaziada, como a praia de Taquara está lotada hoje. Pessoal, acabei de passar a praia de Taquaras. Olha só a vista. Aquela casa lá no morro. Top. Olha o super carro de novo aí, ó.
Pessoal, a entrada do Canto do Santinho. Aqui, ó, lugar para pescar, para curtir. Já tem um vídeo no canal, como eu falei aí um pouco mais atrás. Vamos subir mais uma ladeira aqui. Olha esse morro. Cansei, velho. Quilômetros e quilômetros de bike. Pessoal, estamos subindo mais uma ladeira aqui, enorme. Eu acho que essa é a maior. Pegar a visão da praia de Taquaras toda aqui, ó. Olha só. Que top. Rapaziada, estamos indo sem destino agora. Passamos a praia de Taquaras. Deixa eu ver que praia é essa aqui. Tá ladeirinha. Acho que essa daqui é a Praia do Pinho, se eu não estiver enganado. Praia do Pinho. Pessoal, olha onde nós íamos parar, pessoal. Praia do Pinho. Olha só. Acho que nós vamos parar por aqui mesmo, vamos voltar. Estamos sem água. Não tem lugar para comprar. Vamos descer aqui para ver se nós achamos lugar para comprar uma água. Mas olha essa vista, mano. Independente de qualquer coisa, olha só. Que vista top. Olha isso, pessoal. Olha só, pessoal, que coisa linda. E aí, pessoal, estamos aqui no Mirante de Taquarinhas. Fomos até a praia de Itapema. Meu, maior lonjura. Pegamos a interpraia todinha. Estaleiro, estaleirinho. Itapema, Ilhota. Meu, altos rolê. Estamos aqui chegando na Praia de Laranjeiras agora. Valeu, rapaziada. Pessoal, olha só, chegamos aqui no centro. Olha esse movimento. 9 horas da noite. 9 e pouca. Lotado, em pleno domingão. Trânsito parado aí. Valeu, Biel, é nóis. Vai pro YouTube, viu? Olha só, encontrei com o Biel ali. Praça do Tamandaré. Rapaziada, estamos encerrando mais um vídeo. Pessoal, o rolê hoje foi brabo. Fomos longe, meu Deus do céu, de bike. Primeiro rolê de bike da vida, assim. Foi meio pra longe, tá ligado? Mas é isso aí, pessoal. Quem gostou do vídeo, ei, deixa aquele like aí, é, pra fortalecer e ajudar no canal. E até as próximas aventuras, rapaziada. Fui!